passeando. Bom dia, bom dia. Estamos passeando. E Mimica, Mimica já subiu no ombro. Ai, gente, aqui no Rio tá esse sol maravilhoso, esse tempinho gostoso. E a gente vai passear. Ah, hoje vamos passear aqui? Vamos passear dentro do jardim? Vamos. Hoje o Pereba não tá aqui, que eu já olhei. Ó, a gente tá passeando dentro do jardim agora. Eu só não vou soltar, porque como tem gato que vem aqui, né, gente? Então eu fico com medo de ter algumas surpresinhas aqui no chão. Então eu não vou soltar, não, né? Ah, eu tava falando outro dia sobre um ninho de sabiá. Não sei se vocês lembram. Então, gente, o ninho, olha lá, é aquele ali, ó. Tá ali, deixa eu vir mais pra cá. Aqui, ó, ó. Aqui, ó, aqui. Aqui tinha um ninho de sabiá. Sabe quantos bebezinhos tinham? Dois. Oh, meu Deus do céu. Tinham dois bebezinhos de sabiá. Agora não estão mais habitados, né? Mas, ah, olha o que eu falei pra vocês. Ó, por que que eu não ia soltar? Olha aqui, ó, ó. Tá vendo? É isso aí, né? Então, vamos até sair, porque de repente eu até piso, né? E eles estão no meu ombro. Os dois. Deixa eu ver se eu consigo mostrar os dois no meu ombro. Então, gente, deixa eu mostrar. Cadê? Peraí. Aqui, ó. Um de cada lado. Ai, ai. Peraí, cadê? Eita, aqui, ó, aqui dá pra ver. Tem uma bicicleta ali também, mas tudo bem. Ó, Chloe e Miguel. Os dois no meu ombro. E a gente fica assim, né? Ficamos passeando. Eles adoram passear, pessoal. Adoram, adoram, adoram. Eu vou tentar botar eles aqui. Peraí. Ó. Reclamando que não quer sair. Os dois estão. Eles não querem sair. Não querem sair do ombro. Mas tudo bem, né? O que interessa é que a gente tá passeando. Ó, a nossa imagem ali, ó.